Existem muitas teorias de dinossauros que podem ou não aparecerem no novo filme da franquia, assim como dinossauros já confirmados para o filme, como por exemplo o Velociraptor, né, que no caso é a Blue, o Carnotauro, a Tiranossauro Rex, que é a Rexy, e entre outros também, como o Anquilossauro, Baryonyx e etc, que já vimos até no filme anterior. Que aliás, alguns deles até escaparam e outros acabaram sendo vendidos, né, na mansão. Estes eu com certeza não irei considerar aqui, beleza? E assim, vamos utilizar a nossa imaginação para capturar e trazer os 10 dinossauros que eu gostaria de ver no filme. Lembrando que este top 10 é meu, com certeza você deve ter outra opinião, se não tiver, então você só concorda aqui com a minha. Se tiver, deixa aí nos comentários o seu top 10. Lembrando que os dinossauros híbridos não estarão no filme, já foi confirmado, e também possivelmente teremos dinossauros mais realistas e dinossauros novos, como eu já abordei no meu vídeo do Jurassic World 3, que explica mais ou menos o do porquê disso, e também que outras franquias além da Engen, outras empresas, poderão criar novos dinossauros. Até por isso eu estou criando essa lista aqui, pode ser que a gente veja algum deles no filme. Até você pode voltar aqui depois e falar, ó, acertou esse aqui e esse aqui. Talvez vocês também tenham acertado aí a sua lista de 10 quando vocês comentarem aqui no vídeo, beleza? Enfim, vamos nessa! O Ceratossauro já apareceu na franquia Jurassic Park, mais precisamente no terceiro filme. Depois disso, infelizmente, ao que tudo indica, ele foi extinto na Ilha Sorna, e dificilmente acredito que ele volte novamente para os filmes. Já que o próprio Jack Horner disse que não mexeria nos dinossauros antigos, então se ele está extinto e as novas empresas não irão criar dinossauros que já apareceram, consequentemente, não teremos o Ceratossauro, o que é uma pena. Mas vou deixar aqui como décimo da minha lista, porque é um dos meus dinossauros que eu mais gosto e gostaria sim de vê-lo novamente aí nas telas. O Ceratossauro tinha aproximadamente 4,5 a 6 metros de comprimento e pesava 500 quilos, sendo remanescente do período Jurássico, se tornando assim um dos maiores predadores do seu período junto ao Alossauro. Esta galinha gigante tinha garras enormes que amedrontavam qualquer ser vivo que se aproximava. Ela viveu no fim do período Cretáceo e media de 7 a 12 metros de comprimento, com 4 ou 5 metros de altura e pesava em torno de 4 toneladas. Sorte nossa que esse dinossauro era herbívoro, pelo menos é o que se acredita fortemente. Iria ser da hora vê-la em habitats como florestas densas e até mesmo em bosques. Como ela é um dinossauro diferente, acredito que seria um adendo bem peculiar para a franquia. Um fato interessante é que seu gene serviu para a criação da Indominus Rex, e com certeza o Teresinossauro tem grandes chances de aparecer agora neste último filme. O Herrerasauro já apareceu em um jogo da franquia Jurassic Park, chamado Jurassic Park The Game, da Telltale. Este pequeno dinossauro viveu no nordeste da Argentina, porém já temos relatos de parentes deste animal aqui no Rio Grande do Sul mesmo. E quem sabe, ele passou por aqui também. Enfim, ele tinha entre 3 a 6 metros de comprimento e pesava quase 350 quilos. Vivendo no período Triássico, seria muito da hora ver um bando deles correndo em meio às fazendas atrás de gado ou cavalo. Infelizmente, ele também foi extinto na Ilha Sorna, mas quem sabe, pode ser que ele apareça. O Majungasauro ou Majungatolo seria um dinossauro bem curioso de se ver no continente. É bastante agressivo e territorial, então seria um dinossauro sinistro de se conviver, até mesmo se ele estivesse em uma floresta remota. Os próprios animais da fauna local não estariam livres de serem caçados sem piedade por uma junga. Esta criatura bestial originalmente habitou a ilha de Madagascar. Era muito semelhante ao Carnotauro e tinha 8 metros de comprimento e 4 toneladas. Dificilmente veremos um argentinossauro na franquia Jurassic Park. Já tentei procurar alguns dados relevantes sobre esta criatura, mas não encontrei nada relacionado à franquia.
É um dos meus saurópodes preferidos também, e media cerca de 22 a 35 metros de comprimento e altura de 20 metros, pesando em algo em torno de 60 a 90 toneladas. Um verdadeiro monstro do período Cretáceo. Sorte nossa que era herbívoro. Este réptil alado era o maior de todos do seu tempo, já que possivelmente poderemos ter novos dinossauros feitos por novas empresas. Quem sabe a gente veja este monstro no filme, tentando caçar os outros dinossauros remanescentes da Ilha Nublar, a pedidos dos próprios criadores. Imagina uma batalha de dinossauros versus dinossauros, ou répteis alados versus dinossauros? Uma verdadeira épica guerra como foi em Vingadores Ultimato. Enfim, este monstro viveu no período Cretáceo e tinha de 10 a 11 metros de comprimento, com uma envergadura de 15 metros de largura. Sinistro. Depois de tantos dinossauros sinistros e mortais, decidi colocar este dinossauro mais dócil aqui na lista. E também é um dinossauro que gosto bastante. O Maiasauro apareceria mais ou menos como um rebanho gigantesco em campos e planícies. Seria bem divertido ver grandes manadas correndo pelo campo. Este dinossauro é do período Cretáceo e media cerca de 9 metros de comprimento e 4,6 metros de altura, pesando em torno de 6 toneladas. O mais curioso é que esse dinossauro aparece na lista da InGen no livro do Jurassic Park, então pode ser que tenhamos alguma chance de vê-lo. O Sauro Poseidon foi um dinossauro imenso do período Cretáceo. Infelizmente, ele nunca foi mencionado em filmes ou livros da franquia Jurassic Park. Apenas em um guia de campo do mundo perdido, mas nada muito relevante. O seu comprimento é de 28 a 34 metros e o seu peso varia de 45 a 54 toneladas. Com sua participação física no terceiro filme Jurassic Park, e também como fóssil no Jurassic World 1, será que poderemos ver ele novamente no terceiro filme da nova trilogia? Quem sabe? Eu sei que ele está extinto, infelizmente, mas poderemos ter alguma chance dele ser revivido. Tomara que sim, até porque ele é um ícone da franquia do Jurassic Park. Poderíamos ter mais de uma batalha ainda gigantesca entre Tiranossauro e Espinossauro. Seria insano, ou até mesmo com o nosso top 1 que eu irei mostrar daqui a pouco. Ele viveu no período Cretáceo, principalmente na região norte da África, e media em torno de 15 metros de comprimento, pesando possivelmente até 7 toneladas. E o nosso primeiro da lista é o Giganotossauro. De certa forma, já apareceu no filme da franquia Jurassic World. Não fisicamente, claro, porque ele serviu de genoma para a Indominus Rex e também havia sido mencionado como possível participação no Fallen Kingdom, que infelizmente não aconteceu. Mas quem sabe ele apareça agora de fato nesse último filme. Para vocês terem uma ideia do tamanho desse monstro, ele viveu no período Cretáceo e tinha de 12 a 14 metros de comprimento, pesando até 8 toneladas e correndo até 50 km por hora. Uma luta entre ele, a Rex, ou até mesmo contra o Espinossauro seria sinistramente incrível. E você, qual o seu top 10 para o novo filme que chegará em 2021? Muitas coisas podem mudar até lá. Quem sabe poderemos ver esses dinossauros no filme? Não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho e deixar o seu like. Valeu e até mais! We'll be right back.